Hello. We totally recommend this resort for families, Coconut Bay Beach Resort and Spa in St. Lucia. It's awesome. We just arrived today. It's about 7 o'clock local time. Será? A gente tá torcendo pra eles dormirem, né, Davi? Parece até que bebeu. Olha a cara dele, tadinha. Olha. Bonitinho. Com pizza. Melhor que McDonald's? O quê? Yep. Coconut Bay Beach Resort and Spa, St. Lucia. Kids are having so much fun. Excellent for family vacations. Right, Jacob? Are you having fun? Yes. This is day two. Yeah. Can I get my mom to see it? You want to see it? Yeah. Okay. You have to do that one again. I didn't really see it. Go again. Yeah. Show mommy how it's done. Can you show mommy how it's done over there? Okay, Jakey. Don't.
Thank you.
Yo despacito, man, sin cantar. Guarda aqui mesmo. Olha pro time meu, Giovanni. Vamos andar. Yeah.
Jake tá aqui. Ó, o papai tá ali, olha. Papai. Tá atrás dessa pedra. Papai tá lá, mamãe e Davi estão aqui, né? Davi não tá really good, né, Davi? Eu tô com dentinho saindo. Daddy having fun snorkeling in the middle of paradise. Pedro, you having fun, buddy? Pedro, what? And he's cheating. Having a bad day. Bad day altogether for baby. Tá frio, gente. Olha, vamos pra outra piscininha. Lazy River. Saímos do Water Splash, Toboggany, Kids Zone, Coco Land. Agora estamos indo pro Kids Pool. Vê se a gente pega uma batata frita, né? Antes da janta, não sei. Uma coisa pra beber. Os ingleses aí são puli. Peola, tem esse que tá vindo atrás de você aí. Esse aqui. Batata frita! Batata frita! Eu também acho. Batata frita! Batata frita? E vai pegar uma. Disfarça, só pro pai achar aqui. É. É verdade, eu também acho tudo com as perninhas pra dentro. Estranho. Tá bom, eu vou pegar. Ei, Davizinho! A vizinha desceu no water slide bastante. Eu vou pegar a batata frita, senta aí um pouquinho. Mãe, eu não quero comer aqui. Não, vocês.
acredito. Ia mostrar lá pra Lola Rex. Você tá uma filha aqui. Onde você vai? This is our last day in safe mission. We don't want to go home. It's so nice. You want to throw it to Pedro? Bolo! Não grita! Brincadeira! Não joga, não joga que machuca! E o couro? Faxina uma... So thank you, love. Pega, vamos. Olá. Pedro!